É, meus amigos, todo mundo querendo uma Crosser com motor da R15, né? Uma moto mais assim. Mas se eu falar pra vocês que a Yamaha lançou uma moto com motor da R15. Pois é, motor da R15. Quer saber qual? Vem comigo, Padão. É nóis, bora! Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Marlon e, gente, é o seguinte, 19 no Gafanhoto 20, porque hoje pela manhã o Rafael Mioto soltou uma matéria que é referente à Yamaha lá da Indonésia, que lançou uma moto com o mesmo motor da R15 e a MT-15. E é uma scooter, meus amigos. É, pois é, é uma scooter, é mais ou menos, é uma scooter aí, com a mesma motorização da MT-15 e da R15, ou seja, as mesmas configurações, beleza? Mesma cavalaria, mesmo câmbio, e só que agora é numa scooter, chora bis, chora Neo 125, chora tudo, meus amigos, porque agora a Yamaha transcendeu todas as expectativas, principalmente lá na Indonésia. Infelizmente, todas as coisas que acontecem de benéfico vêm lá na casa do chapéu primeiro e não vem aqui pro Brasil. A Yamaha aqui no Brasil tá dormindo no ponto mesmo, pelo amor de Deus, Yamaha. E nós aqui pedimos pelo menos uma moto aí com motorzinho da MT-15, motorzinho da R15, mas só de estar R15 aqui no Brasil já tá bom. Mas pelo amor de Deus, traz essa também, traz essa que eu vou mostrar pra vocês agora, fechou? E lembrando, se você for fazer um seguro, faça pelo corretor Santana aqui na descrição, tá o link direto do WhatsApp dele, chama ele lá e fala que veio pelo Garagem Notícia, hein, Padão? É nóis, bora, vem comigo. Bom, cá estamos nós no site Motu, matéria do Rafael Mioto, e olha aqui, scooter da Yamaha com motor da R15, conheça a Exciter, sei lá como é que chama, 155, meus amigos, com motor de 17,9 cavalos de potência, modelo lançado na Tailândia, tem câmbio de 6 marchas, ABS, embreagem deslizante e o consumo fica na casa dos 50 km por hora. 50 km por hora não, 50 km com litro, pelo amor de Deus. Rapaz, será que é pedir muito? Será que é pedir muito, Yamaha? Pelo amor de Deus, vamos ver aqui as fotos, né? Tem chave de presença, né? O alarmezinho ali, chave de presença. Olha isso, cara, que bacana. Muito show de bola, cara, que scooter, mas é uma scooter e não é, né? É um banco mais esportivo, parece que não cabe ali um capacete, mas tem o baú, né? Porque aqui, ó, vocês podem ver que tem espaço pro compartimento, né? Tem espaço ali para fazer o jogo do banco. Mas 155, meus amigos, que é isso? Olha, porta USB é completa, né, meus amigos? Completinha, imagina fazer entrega, trabalhar de delivery com a motinha dessa aqui, que espetáculo, meus amigos. Olha isso. Você tá maluco, a Yamaha tem tudo na mão mesmo pra arrebentar aqui no mercado brasileiro também, trazendo. Se traz essa motinha aqui, meu amigo, é estrago. Olha aqui o radiodosão, refrigeração líquida. Caraca, gostei, viu? Gostei. Eu particularmente, eu tinha um certo preconceito com motos assim. Mas depois que a minha esposa pegou uma Elite do meu sogro, né, que ele passou pra ela, rapaz, eu falo pra vocês, essas motinhas aqui redefiniu meu conceito, beleza? Essas motinhas aqui não tem o que dizer. Olha isso, full LED, meus parceiros. Que isso? Vamos ver? Não, não é full LED, né? Parece que aqui tem uma luzinha halógena aqui, ó, mas os faróis aqui são todos em LED. Olha a moto mais de lado, caraca, deitaram a moto aqui, hein? Mas olha que moto, meus amigos, mesmo motor da R15, já que a gente vai falar do preço dela também lá na Indonésia, tá? Ó, o painelzinho, será que tem foto do painel? Não tem, eu acho, né? Vamos dar uma olhada, não tem foto do painel, pelo menos eu não que eu tô vendo aqui. Mas a moto é sensacional, né? Só faltou a fotinha do painel. Olha o banco, cara. Tudo texturizado. Caramba, gostei, viu? 6 marchas. Vamos continuar. Olha, porta USB. Caraca, velho. É a scooter mais completa na baixa cilindrada que eu já vi até hoje, tá? Na categoria dela ali de cilindrada, não tem scooter mais completa que essa. Mas é que nem eu falo pra vocês, né? Tem um espaço ali pra pôr os pés, né? Olha lá, ó, tem um espacinho ali. É tipo, é uma pista, não é uma cub, né? Não é uma scooter, assim, mas é uma cubzinha. Com o motorzinho da R15, ó, o mesmo escapamento. Rapaz, aqui no Brasil ia ser sucesso. Tá maluco, rapaz? Essa moto guia da pau em CG. Nossa, ia andar demais. Vamos continuar na matéria aqui pra gente ver o que ele fala mais, tá? O preço da Exciter, né? Exciter 155 2024 é de 79.500 bets tailandeses, né? A moeda lá da Tailândia. Mas ela foi apresentada também na Indonésia, tá? E o que dá cerca de 11 mil reais na cotação do dia, na conversão direta, 11 mil barão, meus amigos. Essa moto chegou lá na conversão direta da moeda deles, 11 mil barão. Se essa moto chegasse aqui no Brasil, vamos colocar 100% em cima aí, né?
vamos, 20 mil reais tava muito bem pago nessa cubzinha aqui, na moral, velho. Porque hoje a galera já paga 24, 25 mil numa bis, que não tem nada que essa aqui oferece. Não tem uma refrigeração líquida, motorzinho com 12 cavalos, né? 12, 13 cavalos, sei lá quantos cavalos tem o motor de uma bis. E a bis é uma das motos mais vendidas. Se a Yamaha traz uma moto dessa aqui, meus amigos, pelo amor de Deus, ia ser estrago, ia ser sucesso, ia ser alegria. Mas, né, vocês sabem que aqui no Brasil é daquele jeito. Então, se essa moto chega até ali na casa dos 20 mil reais, mais ou menos, 20 mil, não sei, né, comenta aqui embaixo, comenta aqui, você acha que 20 mil é muito? Mas, ó, lembrando, 6 marchas, 50 km de autonomia, isso na gasolina deles, né, porque a nossa, que vocês sabem que a mijolina é complicada, né? Então aqui, chutaria ali que varia uns 42, 45, né? Porque é uma motinha que vai ter motor, vai ser leve. Imagina essa moto, que o tanto que ela não vai ser leve. Vai andar horrores dessa motinha aqui. Mas é aquilo, né? Perigoso, tem que tomar cuidado, tá bom? E pelo que eu vi aqui nas fotos, ela não tem disco de freio traseiro. Vamos dar uma olhada aqui. Peraí. Tem sim, é bege duplo canal. Pensei que era só na frente. Caraca, olha o disquinho aqui na frente, ó. Você tá maluco, mano? Agora, olha lá! Nossa! Não, a Yamaha mitou com essa motinha aqui, sério mesmo. Pô, não, mitou, velho, mitou. Gostei do que eu vi, viu? Gostei. Yamaha, traz pro Brasil que essa aqui é estrago. Aqui ele fala mais sobre a parte econômica da moto. Mesmo com a potência acima da média para o segmento, a Exciter para fazer um consumo de 50 km com litro, tá? Segundo dados divulgados pela fabricante. Isso na gasolina dele. Se chegasse aqui no Brasil, ia fazer no máximo ali 45, 42, mas ainda assim é um consumo... feroz, né, meu amigo? E aqui, pra concorrência que chega isso aqui. Não tem essa de acabou pra Honda, não. Não acredito quem fala que acabou pra Honda. Mas ia ser um estrago, hein, meu amigo? Comenta aí o que você acha. Rapaz do céu, eu fico impressionado como que a Yamaha, no setor internacional, ela se movimenta de uma forma tão categórica desse jeito, por modelos um mais impressionante que o outro. E aqui no Brasil, o que eles trazem pra cá? Não desmerecendo das motos que já trouxeram, mas traz FZ15 com 12 cavalos, né? Trouxeram agora R15, que já é um adianto, beleza, mas é uma moto bem nichada, uma moto carenada, não é uma moto pro dia a dia. Agora, imagina se eles trazem essa scooter. Vocês já pararam pra pensar, gente? O estrago que aconteceria aqui no Brasil? Comenta aí, se você acha que eu tô falando demais. Você acha que não ia fazer um estrago essa moto aqui no Brasil? Pensa bem, 18 cavalos, meus amigos, uma scooterzinha, né, uma Cub com 18 cavalos, refrigeração líquida, ABS duplo canal, porta USB, meus amigos, ia ser uma coisa maravilhosa, iluminação em LED. A gente ia ver algo que nós não vimos no Brasil até agora, né? Nesse segmento, por exemplo, 150 cilindradas, gente. 150 cilindradas, tá louco. Eu fiquei muito animado, eu gostei disso que eu vi. Tomara Deus que a Yamaha traga, né, no futuro próximo aí, traga essa moto aqui também, porque trouxeram R15, então a esperança é a última que morre, né, Padão? Então, você viu que a Yamaha não é que nem a Honda, né, que gosta de desenvolver seus produtos aqui no Brasil. Pode ser que ela desenvolva, mas você sabe muito bem que se chegar essa scooter aqui com o motorzão da R15, imagina, e a galera pedindo pra Yamaha colocar o motor da R15 na Crosser. Quem sabe essa moto já não pinte primeiro por lá e depois vem pra cá, né? Uma trailzinha aí com o motor da R15. Pô, colocaram uma scooter. Qual que é a chance disso acontecer, né? Comenta aí, Barão. Comenta aí que eu fiquei muito animado e eu gostei do que eu vi. Fechou? Um beijo, até o próximo vídeo. Lembrando que vídeos aqui no canal são todos os dias, hein, Barão? Dá uma passadinha aqui. Mesmo que não chegar a notificação pra você, confira aqui embaixo se a notificação chegou. E também se inscreva aqui no canal, beleza? É nóis. Tamo junto. Te vejo no próximo vídeo. Fui!